para saber de Deus, basta ler a Bíblia. Ela traz mensagem do poderoso, a história viva. Ele fez e faz milagres incríveis. A especialidade dele é fazer coisas impossíveis. Ele não deixou Elias na mão. Ele mandou fogo e respondeu sua oração. E desafiou os homens de Baal. E mostrou que Deus é somente ele, não tem igual. Operando Deus, quem impedirá? E falando Deus, quem não ouvirá? Ele manda fogo, prova que é Deus, e consome o altar. E se Deus quiser operar aqui, não existe homem pra impedir. Pode até gigante se levantar, ele faz cair. Eu gosto de ler em 2 Reis, quando nosso Deus deu pra Ezequias de uma vez 15 anos mais pra ele viver. Pois é Deus quem faz o dia e a hora do homem morrer. Quando Daniel foi lançado à cova, Deus mostrou a prova que ele domina os animais. E nenhum leão se atreveu a mexer. Quando Deus ordena, até animal tem que obedecer. Operando Deus, quem impedirá? E falando Deus, quem não ouvirá? Ele manda fogo, prova que é Deus, e consome o altar. E se Deus quiser operar aqui, não existe homem pra impedir. Pode até gigante se levantar, ele faz cair. Nosso Deus é o último, também é o primeiro. E se eu for contar o que Deus já fez, leva o ano inteiro. O importante é que eu estou sentindo que o nosso Deus está em nosso meio e está agindo. Paralítico anda e o cego vê. E onde ele passa, a gente sente o seu poder. E de alegria a igreja chora. E quem é fiel com os olhos da fé vê a sua glória. Operando Deus, quem impedirá? E falando Deus, quem não ouvirá? Ele manda fogo, prova que é Deus, e consome o altar. E se Deus quiser operar aqui, não existe homem pra impedir. Pode até gigante se levantar, ele faz cair. Pode até gigante se levantar, ele faz cair.